Até o fish, Nath. Foi gringo. Ô dog, você joga ele bem longe de ti. Skate, o dia tá bonito, previsão de chuva, mas o céu aqui de outro jeito. Só nós estamos hospedados aqui. O bom, os bichos já estão na mini ramp. Acho, menino. Parece que eles caíram no campo, tá ligado? Das quadras, passando correndo com o rodo. Só descer. É. Gui está tirando skate. Sinistro. Então eu já consegui amizade. Tavares. Ninguém pro Cabreira. Pode ver.
Já era, botou skate, tem que ir. Dale!